Ai que dia tranquilo. Nada à vista para me perturbar. Ai que dia tranquilo. Nada à vista para me perturbar. Que porra é essa? Que porra é essa? Papagaiosilla papagaiosilla. Era só o que me faltava. Uma zila papagaio idiota para me perturbar. Era só o que me faltava. Uma silha papagaio idiota para me perturbar. Eu já tô ficando puto. Eu já tô ficando puto. Ah! Já sei o que vou fazer. Ah! Já sei o que vou fazer. E papagaiosilla. Ei papagaiosilla. Papagaiosilla quer que troll jogue água gelada nela. Papagaiosilla quer que troll jogue água gelada nela. Papagaiosilla. Papagaiosilla. Lá tá você perturbando as coitadas das ilhas de novo, né, troll? Lá tá você perturbando as coitadas das ilhas de novo, né, Quer saber? Foda-se. Eu vou pra minha casa. Quer saber? Foda-se. Eu vou pra minha casa. Vai, merda. Esse troll não presta mesmo. Esse troll não presta mesmo. Mas que bonitinha. Papagaio auxiliar. Não se preocupe. O cara malvado já foi embora. Não se preocupe, o cara malvado já foi embora. Ei, não precisa ficar repetindo o que eu falo. Ei, não precisa ficar repetindo o que eu falo. Pare com isso, isso é muito chato. Pare com isso, isso é muito chato. Ah, deixa pra lá, vou embora. Ah, deixa pra lá, vou embora. Me cara los que saco va y petenar macaco. <laughs>